Paraíba, né? Estado de Minas Gerais. Ficando aqui na divisa de Estado de Minas com o Estado do Rio. Aqui a entrada de Além Paraíba. Aí, tá vendo? Aqui é Estado de Minas com o Estado do Rio, né? A divisa é aqui, ó. Divisa em vários locais, né? Aqui na BR-116, ó. Divisa no Rio Paraíba do Sul, ó. Aí, ó, divisa de estados. E aqui é o Rio Paraíba do Sul. Aqui já pula para o estado do Rio. Lá de cá é Além Paraíba, do outro lado é Sapucaia, Carmo. Tudo estado do Rio. No sentido São Paulo aqui. Estou indo com uma cidadezinha do interior do Rio, chamada Comendador Levi Gasparian. Que faz divisa com Minas também por lá, mas pela 040. Agora são 10 horas da manhã, dia de domingo, né? Pra mim almoçar, porque o lugar que eu vou lá é, não tem muito costume de ir lá. Fui lá sexta-feira, cheguei lá e voltei. Não cheguei a almoçar lá nem nada, só cheguei de madrugada lá e descarreguei e vim embora. Eu não sei qual é o procedimento, negócio de comida lá hoje, comer. Não costumo fazer comida aqui. Ficar sem comer é luta, né? Eu vou pegar um táxi, um negócio pra procurar, porque a cidade lá é pequena. Mas eu vou parar antes, que eu não tô com muita pressa. Vou parar antes e vou almoçar daqui a pouco, lá pras 11 de alguma coisa, antes de chegar lá, porque daqui lá também é perto. Depois eu paro e espero um pouquinho até da hora do almoço. Eu não costumo jantar quando eu tô viajando, então almoço e pronto. Aí de tarde tomo um café, um negócio e tá tudo certo. Daqui a pouquinho, depois do Sapucaia por ali, vou dar uma parada, fazer uma paradinha e já ajeito pra almoçar. Aqui, ó, é estado do Rio, Sapucaia. Sapucaia. Aqui é um pedacinho da BR-393 que termina na 116 lá na ponte. Aí chega aqui, ó. Ela começa de novo sentido Teresópolis aí, ó. À esquerda aí, ó. Teresópolis, Rio de Janeiro. Mas graças a Deus eu não tô indo pra lá e nem quero ir, né? Vou pro interior. Aí eu sigo em frente aqui, ó. Sai também no Rio, só é mais longe, né? Aqui é mais para sentido de Volta Redonda, São Paulo. Então a divisa dos estados. Aí o Rio Paraíba continua aí, ó. E o bicho tá barrento, viu? Tá chuva, graças a Deus. Aqui eu sigo na rodovia do Aço, sentido Três Rios, ó. É bem pertinho de Três Rios lá, porque as pessoas costumam até falar, quando vai lá nesse lugar que eu vou, eles costumam até falar Três Rios, porque Três Rios é mais conhecido. Esse Comendador Levi Gasparan é bem pequenininho, só tem uma avenida só. Deve ter uns 15 habitantes. É, não, é, e é famoso porque tem um cidadão que mora lá, que eu não prefiro falar o nome, porque ele é meio famoso. Negócio político aí, ex-político, sei lá. E mora lá, ele é de lá, sei lá, mora lá. Eu acho que ainda mora, né? Aí esse lugar que eu vou é bem conhecido por causa dele também, né? E é bem pertinho da BR-040. Bem pertinho não, a BR-040 passa do município.
muita gente que às vezes é do Rio, nem sabe que existe essa cidade lá, que é bem pequena. Vamos lá, né? Devagarzinho, temperatura só aumentando cada vez mais. Lá fora tá 34 graus agora, 10 horas da manhã. Tá quente com força, as aves nem balançam nada. Nem um golinho de vento, nada. Nem um assoprozinho. Ao contrário do que o povo às vezes imagina, né? Ver falar em cidade grande como Rio, São Paulo e tal, Belo Horizonte, coisa, Porto Alegre, Salvador, e assim, enfim, é perigoso. É, nossa cidade aqui, ó, isso é Rio de Janeiro, mas isso é um sossego total. Esses lugares aqui são tranquilos demais. É raridade falar em ocorrência de crime. Já vim aqui várias vezes, já passei várias vezes aqui, volta e meia tô passando. Não tem fama de índice de criminalidade. É um sossego total, povo. E é perto do Rio, não é longe daqui lá. Não é longe da capital. E quase não vê nem polícia nem nada, porque não precisa. Tem, mas gente, pouco, nem precisa. Não dá ocorrência. Todo mundo conhece todo mundo. Tem muito lugar bom no estado do Rio pra ficar tranquilo, sossegado aqui, ali em Anta. É tudo sossegado. Sapucaia, Anta, Carmo, aí lá pra cima tem Miguel Pereira, também, que é bom pra caramba, Batidos Alferes, que não é longe do Rio, mas é sossego total. É isso aí.